Ó, o barulho aí do HB20 é a bomba d'água. Tá fazendo barulho no rolamento. De dentro aqui dá a impressão que ela cedeu e ficou pegando, né? Olha a cor da água. Que o correto é fazer uma limpeza do sistema do abastecimento também. Bomba d'água então é simplesinha de trocar. Só tirar a correia auxiliar, soltar a polia e os parafusos da bomba. Tá bem escuro a água já.